Vou dar pausa. Você que ela tá chamando muito palavrão dentro de casa. Essa boca muito suja, esculambada. Alô? Alô, dona Alzira, é? É. Dona Alzira, a gente aqui do Ministério das Boas Maneiras e a gente recebeu uma denúncia, assim, do pessoal adolescente, pais também de criança, que vocês estavam soltando muito palavrão aí. Ah, eu não tô sabendo disso, não. Pois é, reclamaram que vocês estão falando muito palavrão. Não sei disso, não. Lá em casa mesmo, não. Ah. Se quem ligou é quem deve estar fazendo as coisas, porque lá em casa, graças a Deus, não tá saindo isso lá de lá, não. Pois esses palavrão, inclusive, uns muito cabeludos, estão saindo lá da sua casa. Não. Lá em casa não sai nada disso. Lá em casa só mora eu, a menina e meu marido só. Pois era vocês três mesmo que tá xingando. Meu filho, nem xingar eu xingo, se tu quer saber. Pois disseram que você é que tinha a boca mais suja. Olha, eu fico até quieta, ó. Disse até, Alzira, que você chamava muito uns palavrão, que é aquele buraquinho que tem no final do espinhaço, sabe? Não, meu filho, então quem... Não, esse é demais, ó. Demais foi outro, que você foi ela não sei quem, você que lá não sei onde, rasgou com os dois dedos. O quê? Homem, vai pra casa da torra. Aí, tá vendo, ó? Ei! Olha! Eu tenho que ter homem, né? Homem. Oi. Eita, tu é que vive dizendo palavrão mesmo, né? Que a Alzira disse? Ah, mas vai te arrombar, homem. Ah, tá vendo? Já respeita-me. A senhora tá soltando muito palavrão que eu sei, viu? Que a senhora tá soltando muito palavrão. Me respeite, que eu sou uma bela de vergonha. Não, fala aqui com quem me dá a resposta. Eu sou responsável. Finalmente a pessoa é responsável. A tomar no c***. Ah, mas a senhora quer imoral mesmo. Acha que a tua mãe, filho de você é vergonha, escroto. Ô, porra da boca, porra. Tá falando de tua garrafa. Olha de vergonha. A hora do moção. A hora do Moção. Moção. Oferecimento. Para um dia a dia mais especial, Maratá, o melhor que há. Progresso Logística, suas encomendas para o Nordeste em 24 horas. Hidrotintas, sua história com muito mais cores. No Aposta Ganha, você aposta menos e ganha mais. Acesse apostaganha.bet. E com Pitu, o futebol fica muito mais resenha. Siga arroba Pitu e torça junto no Instagram. Se beber, não dirija. Moção. Chama na grande, papai! Começando mais uma fuleiragem. A partir de agora não saia nem por sem uma cocada. Exatamente. Aumente o som, porque a bagaceira tá só começando. Brasil! É a maior audiência do Brasil. E se não for, quero com o boi banguelo lhe morta. Eita, que o programa hoje tá só o filé! E melhorando ainda mais, porque hoje tem mais uma rádio da maior rede de humor do Brasil. Sejam bem-vindos todos de Araguaína, Tocantins! É Super Fã FM 104,9! Abraçando todos de Araguaína, essa terra abençoada, é a Super Fã FM, estreando com a gente hoje. Alô, Carlos Alberto, alô, Beto Potência! Abraçando Nilton Barbosa, o banana é o fraco que eu digo. O homem aí é o homem que nunca morreu, nem tem inveja de quem morre. Fique por aqui, não saio nem por sem uma cocada. O programa mais fuleiragem do Brasil, com bom humor pra você aqui em Araguaína, na Super Fã FM. Chama! Chamou, minha grande, vou ligar agora. Atenção, atenção, minha grande. Exatamente, doutor. Vou ligar agora pra Meire. Você tá lá. Pediu pra eu passar bronzeador nela, só protetor, fazer uma massagem, tá ligado? Homem.
Alô? Alô, Meire? É, eu mesmo. Meire, eu sou massagista, o Pablo Caroline, e você marcou pra dar uma massagem aí, passar um bronzeador, mas eu tô vendo que aí não tem praia, eu acho que você tá passando um trote pra mim. Aqui? Não. Pois tá aqui com o nome de Meire. Eu não, meu telefone é aqui, meu telefone nem faz ligações, é local, só faz receber. Mas você ligou pra passar bronzeador e fazer massagem, não foi? Oxe, eu nem liguei nem nada. E aí, como é que nós vamos resolver? Resolver o quê? Não, porque você ligou pra mim, pra eu ir aí passar bronzeador, eu perdi até cliente, né? Eu liguei pra canto nenhum, não liguei não, você que tá passando trote pra mim. Eu não. E não ligue mais, que eu vou me arrumar, que eu vou trabalhar daqui a pouco. Como é que você tem coragem de dizer que não foi você, meu? Ô, mas você dizer que de bronzeador, que história é essa? É, meu, deixou de pegar cliente, tô me prejudicando, porque tá aqui o nome meu, o seu telefone. Não foi eu não, querido. Então teve algum engano, não foi eu que passei que liguei, não. Olha, pelo jeito você não tá precisando de protetor, não. Meu telefone, meu aparelho tem identificador de chamada, viu? E me trate com respeito, viu? Com respeito, meu, tem identificador de chamada, eu vou dar uma queixa sua. Eu que vou queixar do seu queixo. Não vai ficar assim, você não sabe com quem você está lidando. Não é com cara de pau? Gato uma... Tchau, au, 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 almoção. O fenômeno está no ar. São notícias. Você bem informado aqui no Moção Notícias, presta atenção, você não presta! Não presta! Primeira notícia de hoje, Catranha! Ai, Bill Gates lembra que a tecnologia existe para facilitar a vida das pessoas. É verdade, facilita mesmo. E antigamente, a gente tinha que colocar vassoura atrás da porta pra espantar a visita chata. Hoje em dia, é só desligar o Wi-Fi, não é não? Mais uma, Catraia! Para Bruno Galhaço, na vida não existe quase nada garantido. É quase nada, mas uma coisinha é certa. Teu vizinho nunca vai ter o mesmo gosto musical que você. Moção responde. Eu gostaria de saber qual é a sua dica para eu chamar a atenção do crush. Beijo. Fenômeno. Atenção. É porque ela não prestou atenção assim, assim no movimento correto da arte da conquista do acasalamento do cru. Você já experimentou latir pra cachorro na rua? Isso aí é primeira de luz pra chamar a atenção do cru. A hora do Moção. Chama! Ei, tu gosta de futebol, basquete, luta, voleibol, Fórmula 1 e o que mais tu pensar no mundo esportivo? Pois tu tem que conhecer o Aposta Ganha! É mesmo, é? É, o melhor site de apostas esportivas do Brasil! As melhores cotações tu encontra lá! Oba! Oi, o dinheiro tá pouco? Então não tem desculpa! Tu pode apostar a partir de R$1! É isso mesmo, só R$1! E o melhor, ganhou? O Pix cai na tua conta na hora! Feito caldo de cana, pensa? Aí sim! Acesse agora apostaganha.bet que tu se diverte e ainda ganha dinheiro, meu patrão! Oha! Chama! Você que baixou filme na internet, filme pornô, sabe? Exatamente. Pornô, manda nude. Homem. Tua mãe já fez body shot? Homem. Alô? Mas não, é sobre um filme que você baixou. Um filme? É, sobre um filme que o senhor baixou, seu Barnard, e a gente queria que o senhor efetuasse o pagamento. Que filme? Eu nem mexi em internet, meu amigo. Não sei nem ligar com o computador. É porque o senhor baixou um filme pornô aqui no site. Não, porque eu não sei nem ligar computador e nem desligar.
Procure outro aí, meu amigo. O senhor mandou alguém baixar? Foi pro senhor? Eu baixar filme pornô e coisa dos outros, e sabe? Porque eu não sei nem ligar um computador nem desligar. Procure outro, viu, meu patrão? Pronto, então eu vou ter que ir aí pra poder fazer a cobrança pessoalmente, viu? É, venha, pode vir aqui, vá. Tá certo? Tá bom. Você tá enrolando, né? É, venha, pode vir que eu tô esperando. Certo. Tá, tchau. Eu liguei pra você, seu número é esse que eu tô ligando, que tá aqui cadastrado. Sim, meu filho, mas eu não baixo filme porno não, que eu não ligo nem computador, nem sei te ligar. Tá entendendo? Procure outro, tá, colega? Oxi. Colega? Nigeri, olha! Alô! Eba, não caiu! Cadê o dinheiro do filme, hein? Que dinheiro? Que dinheiro? Você tá com preservado, é? Não, dinheiro. Você tá com preservado, tá? Não, você baixou o filme e não quer pagar? E baixou o quê? Seu filho da p... Para ligar pra cá, seu safado! Oxê! Peraí que eu vou localizar, seu filho da p... Você não tá falando com alguém pequeno, é seu bestalhado? Okay. Peraí que eu vou ligar pro rapaz ali. Vai embaixo, viu? Fala você, seu porra! Seu safado! Oxê, vai! Seu filho da p... E não liga mais não, viu? Cadê, viu, não? Seu safado! Eu não sabe quem eu sou não, viu? Você pode ser a porra! Sabe quem você é? Oxê! Vai se arrombar pra fazer, rapaz! Oxê! Tá, tô... Deixa eu trabalhar, seu porra! Oxê! Me respeite, viu? Respeitar você? Como é que eu vou lhe respeitar? Você tá me respeitando? Seu pilantrinho! Tu tem calo nas mãos, seu viciado? Vai se arrombar, seu viado! Pra fazer, porra! A vilaria. Ô, povo bruto! Isso é incrível! Eu tô ligado no programa do Moção. O fenômeno está no ar. Chama, chama! Ei, vem deixar suas cargas e encomendas com a Progresso Log. Vem logo, chama! Oh! É em 24 horas, pês! Com a qualidade e segurança de sempre. É potência! Aí sim! É nordestina como nós, que nem primo, irmão, amigo, é nosso vizinho, pês! Verdade! A gente deixa suas cargas e encomendas na sua casa, na sua empresa e nas rodoviárias de todo o Nordeste. É mesmo, é? E a gente faz isso há muito tempo, desde 1932, pensa! Nossa! Tá esperando o quê? Tem que ir embora pra Progresso Log e não se abestar aí não, viu? Entre em contato com a gente pela central de atendimento DDD 81-2121-977 ou pelo site progressolog.com.br. Oba! Chama na Progresso! Procon do Moção. Reclamação é aqui no Procon do Moção. Deixa de cozinhar, juiz do pão, reclamante, seu reclame aqui. Mande sua reclamação aqui no zap, é o 85-DDD-9-9984-6969. Escuta aí, reclamação que estão chegando aí, vai, chama. Moção, eu quero reclamar que tô trabalhando demais, minha vida tá uma barra, me ajuda aí. Uma barra? A vida tá uma barra. Se a vida tá uma barra, que pelo menos seja de chocolate, né não? Não reclame não, e deixe de dig, e me ajude a segurar essa barra que é gostar de você. Sua fenômeno. Vixe Maria. Eu quero reclamar da minha preguiça, cara. Todo dia de manhã, eu vou ter uma porrada nervosa com ela, mas ela sempre ganha. E aí, moção, como é que eu faço pra resolver isso, hein? Mago, não reclame não, senão você vai se cansar. Olha o estresse! Pra que lutar contra a preguiça? Tu não é nem faixa preta em jiu-jitsu pra estar lutando. Aproveite, potência, e vá dormir. Porque se você tivesse de beleza o que tu tem de sono, tu era mais lindo que estrogonofe com batata palha. Tchau, au, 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 moção. Picadinha do moção. Chama, chama. Ei, e quem é que não gosta de ver seu time ganhando ou então de ver o time adversário levando uma lapada, hein? E falando em lapada,
A dupla de ataque mais querida da torcida brasileira continua titular. É Pitu e Tiragosto, tá não? E o celular também tá nesse time, viu? Ele virou o verdadeiro cardápio da resenha. Pega teu celular e entra aí na loja online da Pitu. Lá você faz seu pedido e recebe tudo no conforto da tua casa. Tá esperando o quê? São vários itens disponíveis. Tem o kit caipirinha, Pitu Gold, Pitu Limão, camiseta, o boné da Pitu que é só o filé e muito mais. Então não perca mais tempo. Acesse agora loja.pitu.com.br e faça já seu pedido. Com Pitu, o futebol fica muito mais resenha. Siga Pitu no Instagram, @Pitu, e venha torcer junto. Chama, chama na Pitu, papai. Vou dar pausa. Você que ela tá chamando muito palavrão dentro de casa. Essa boca muito suja, esculhambada. Alô? Alô, dona Alzira, é? É. Dona Alzira, a gente aqui do Ministério das Boas Maneiras e a gente recebeu uma denúncia, assim, de pessoal adolescente, pais também de criança, que vocês estavam soltando muito palavrão aí. Olha, eu não tô sabendo disso, não. Pois é, reclamaram que vocês estão falando muito palavrão. Não sei disso, não. Em casa mesmo, não. É. Se quem ligou é quem deve estar fazendo as coisas, porque lá em casa, graças a Deus, não está saindo isso lá de lá, não. Foi esses palavrão, inclusive, uns muito cabeludos, estão saindo lá da sua casa. Não, lá em casa não sai nada disso. Lá em casa só mora eu, a menina e meu marido só. Pois era vocês três mesmo que estavam xingando. Meu filho, nem xingar eu xingo, se tu quer saber. Pois disseram que você é que tinha a boca mais suja. Olha, eu fico até quieta, ó. Disse até, Alzira, que você chamava muito uns palavrão, que é aquele buraquinho que tem no final do espinhaço, sabe? Não, meu filho, então que... Não, esse é demais, ó. Demais foi outro, que você com ela não sei quem, você que ela não sei onde, rasgou com os dois dedos. O quê? Homem, vai pra casa da torra. Aí, tá vendo, ó? Ei! Olha. Eu tenho que até homem, né? Oi. Eita, tu é que vive dizendo palavrão mesmo, né, que a Alzira disse? Mas vai te arrombar-me. Oh, tá vendo? Já respeita-me. A senhora tá soltando muito palavrão que eu sei, viu? Que a senhora tá soltando muito palavrão. Me respeita, que eu sou uma bela. De vergonha, fala aqui com quem me dá a resposta. Eu sou um responsável, finalmente a pessoa é responsável. A tomar no c***. Ah, mas a senhora quer imoral mesmo. Acha que a tua mãe, filho de você é vergonha, escroto. Ô, porra da boca, porra. Tá falando dentro da garrafa. Olha de vergonha. A hora do moção. O fenômeno está no ar. Agora nós vamos falar de qualidade. Qualidade, já sabe, é Hidrotintas. É, Hidrotintas é uma indústria de tintas com mais de 45 anos atuando em todo o Norte e Nordeste. Pense! Com uma linha completa para pintar sua casa, seu comércio ou sua obra. Produtos com qualidade ISO 9001 e selo Abrafate. Por isso, quando chegar numa loja, peça Hidrotintas. Esse é o melhor custo-benefício. Produz látex, esmalte, textura, massa, tinta em pó, supercal e muito mais. Acaba com esse negócio de dizer, não, moção, eu pinto com outra tinta, porque ela é marromeno. Oh, respeite a polícia, se oriente, pinte com Hidrotintas e se surpreenda. Vá por mim. Eu falei Hidrotintas, quem tem tinta até no nome é outro nível, não é não? Hidrotintas é parede bem pintada, por isso chama, chama na Hidrotintas, papai! Zap Zap do Moção. O grupo que tá escutando a gente aqui, Catrai, é o grupo A Uma Jaula. Salve Moção, salve aí, rapaziada do programa. Tamo junto, aqui é o Alexandre do Taboão da Serra.
chama, chama ele que é mais versátil que escada da Polishop. O homem que foi criado à base de leite com pera e Nescau com colágeno. Fala, potências, meus princesos. Fala, sua príncipa! Ela que é o papel de pão que Mark Zuckerberg anotou a primeira senha do Facebook. É fraca. Fala, potência. Quem tá falando é Arthur. Manda um alô aí pra galera dos aplicativos aí, filho. É nós, tamo junto. Menino. Chama, chama, ele que é mais temido que dedo de proctologista. Isso. O Brasil é só moção. Picadinha do moção. Chama, chama. Eita, que hoje eu tô pro crime. Eu vou roubar teu coração, tomar café quente e sair do sereno. Vixe, Maria. Esse cafezinho tem que ser maratá. Café maratá já faz parte do dia a dia da gente. Com a família, quando tá acordando em casa, no trabalho, um cafezinho sempre deixa o dia da gente melhor, muito mais produtivo, muito mais disposto com o cafezinho maratá. Maratá tem a melhor linha. O jeito que você gostar, maratá tem a melhor linha, a maior do Brasil. Tem ele superior, tem o descafeinado, tem ele tradicional. Do jeito que você quiser, tem. Café maratá, vá lá, escolha, leve pra casa, faça a alegria da família, no trabalho também. Café Maratá, o melhor café que é! Exatamente, doutor. Vou dizer que ela não deixa ninguém brincar com videogame, que ela só quer pra ela e só ela pode brincar. Ah, é? Não deixa, vou inventar que ela tá escondendo dos meninos, sabe inventar. Aí ela pega aqui, veja lá. Mamãe, tu joga videogame? Eu nunca joguei. Pião. Qual foi? Pião. Pião, peteca. Bola de gude. Essas coisas, mas não é negócio de videogame, não. Videogame. Alô? Alô, Patrícia? Sim. Pode falar um pouquinho comigo, Patrícia? Posso. Olha, sobre o videogame que você comprou, que não tá deixando ninguém brincar, as crianças se divertir, se entreter, né? E tá querendo ficar com ele só pra você. Não, pois aqui você está ligando errado, que aqui em casa nem videogame não tem. Que história é essa? Todo mundo diz isso. Aí quando a gente vai lá, tem enrolado no meio. Olha, isso aí é caso de processo, tá ouvindo? Patrícia, quem não deve não teme. Por que você tá tão nervosa? E você é da onde? Você fica ligando pra cá dizendo isso aí? Isso aqui. Aí, se fazendo que não lembra. Você me conhece. Quem entregou o videogame pra você fui eu. Se eu lhe conhecesse, eu ia lhe processar. Se eu conhecesse você. Pois eu te conheço. O teu apelido não é Vela de Macumba, né? E o teu, tu esconde teu... O teu? Eu? Eu? Eu também tô usando. Que nojo é, Vela de... Alô? Alô, Vela de Macumba, tá aí, tá? A vez entrou nos seus quibes e não saiu. Ela tá aí, Patrícia, Vela de Macumba, né? Vela de Macumba é a p*** que te pariu e entrou em teu seu? Em tua correia e regaçou pra trás e não saiu, irresponsável. Eu vou te denunciar por esse numbique que tá aqui no meu telefone. Cachorro sem vergonha, tu me arrepeita. Vai caçar pimenta e no, bota no c... pardê. Você acha que eu não tenho o que fazer, não? Não. Liga tu ciente que eu vou te denunciar, que eu tô vendo o número aqui no telefone. Eu vou te denunciar. E Vela de Macumba. Pense numa pegada de aves. Acabou aqui, continua lá no site. Por aqui é um K, é um B, é um osso. Acabou-se. Então. O carro vai,
O carro passe, o carro.